Agora, me responde uma coisa. Você tem algum bicho de estimação com problema de comportamento? Aquele cachorrinho bagunceiro, aquele gatinho assim mais ranzinza, mal-humorado. Se o seu pet tem causado mais preocupação do que alegria, está na hora de procurar a terapia animal. Pode parecer estranho, mas esse serviço é mais comum do que se imagina e tem ajudado muitos bichos e os seus donos. Quer ver? Aquele bichinho de estimação que dá dor de cabeça ao dono? Ou porque é agressivo? Ou barulhento? Tem aquele que não gosta de ficar sozinho? Ou que não convive bem com outros animais? Que tal levar seu mascote para a terapia? Pra mim isso é novidade, eu não sabia. Eu acho que é tipo terapia pra pessoa, ver o psicológico, tentar entender, acalmar. Pois é, é isso mesmo. É assim que é chamado um tratamento diferente desenvolvido para corrigir problemas comportamentais envolvendo cães e gatos. Falou em terapia, a gente já imagina um bicho no divã do psicólogo. O tratamento realmente é parecido com o dos humanos, mas nem tanto. Daniela Ramos é veterinária e trabalha há 16 anos como terapeuta animal. Nós precisamos, assim como na terapia com humanos, de um desejo de mudança, de uma dedicação, de uma disciplina e do comprometimento, no caso do humano. Porque aqui somos nós, os terapeutas caninos ou felinos, mas nós não convivemos com esses cães em casa. Ao longo das sessões, nós conversamos com os cães através da brincadeira, do treinamento. A Cookie é uma poodle toy de 14 anos. É a mascotinha da Suzuki. Cookie anda muito apática, quietinha, não late, nem interage com outros animais. Ela dorme bastante. Todo ambiente tem uma caminha para ela, porque ela está muito dependente da gente, ela tem que ficar perto. E ela está muito mais calminha, né, do que sempre foi. Ela sempre foi uma cachorra bem ativa. Na hora do passeio, ela se assusta com outros cachorros. Ó, tá vindo um cachorro aqui e a Cookie parou. A mudança de comportamento mais radical aconteceu há alguns meses. Foi quando a Stacy, a outra cachorrinha da Suzuki, morreu. Ela faleceu com 16 anos. Suzuki resolveu então procurar a ajuda de uma especialista para tentar melhorar a qualidade de vida da Cookie. Tudo bem? Bem-vinda, Cookinha! O primeiro passo é ouvir a dona e observar o comportamento da cachorra. A Cookinha já foi para a casinha. Ela costuma relaxar dentro dessa caixinha? Cada detalhe da rotina do animal é importante. Agressividade, ela começou a demonstrar, distanciamento, não, mas é o contrário. Às vezes ela fica sozinha, ela sobe em algum lugar mais alto e fica latindo. A energia da Cookie surpreende a terapeuta. Isso, muito bem! Daniela explica que a apatia é um sinal normal da idade, mas confirma, a ausência da companheira pode ter causado um trauma na cachorra. A perda da outra cachorrinha, que era para ela uma referência, com certeza determinou um pouco de apreensão e essa apatia. Daqui para frente, a Cookie vai fazer exercícios em casa, tudo em forma de brincadeiras. Aos poucos, ela vai se movimentar mais e ficar mais ativa. A dona está confiante que tudo vai dar certo. Além dela tomar as vitaminas, eu vou fazer a risca todas as atividades, todas as brincadeiras. Vou estimular da minha parte o máximo que eu puder. Os felinos também são pacientes comuns nas sessões de terapia de animais. A dona Takako tem 3 gatas em casa. A mais velha, a Brenda, era soberana da casa, até a Gigi e a Meg aparecerem. E claro que ela não gostou nada de dividir o espaço e o carinho. Passado algum tempo, eu vi que era guerra firme, né? A gata, né, a Meguinha, que é a dona da casa,
ela não queria aceitar as duas gatinhas. A briga era tanta que a dona Takako precisou separar as três. Cansada dessa rotina, ela pediu ajuda à terapeuta Juliana. Demorou quase um ano. E aos poucos a gente foi conseguindo fazer a harmonização. Além de muita paciência, o segredo para toda essa paz foi simples. Um rodízio de ambientes. Então, uma parte da casa para um grupo de gatos, vamos pensar assim, a outra parte da casa para o outro grupo de gatos. E aí vai fazendo um rodízio esse de espaço. Então, quando um usa, depois no outro período do dia o outro usa. E a função disso é, acontece aí uma troca de odores. Exercícios como esse também foram muito eficazes. A terapeuta distrai uma gata enquanto a outra come. Tudo para manter as duas no mesmo espaço. E aí você vai promovendo uma associação positiva, tipo, ah, aquela gata lá, não gosto muito, mas vou ficar perto delas e vou ganhar uma sopinha. Dona Takako inventou uma técnica própria para trazer ainda mais harmonia a essa casa. As gatas adoram música. Dá uma olhada nesse flagrante. Se esta rua, se esta rua fosse minha. Hoje todos convivem bem por aqui. Sabe como a dona Takako tem certeza disso? Porque no começo, cada uma tinha o seu pratinho de comida, o seu pratinho de água, né? E seu banheirinho. E agora tem um troca-troca. Uma quer saber o que a outra está comendo. Daí uma vai no prato da outra. E ninguém faz fu. Então, eu acho que está harmonizado assim. O seu bichinho também precisa de terapia? Prepare o bolso. Uma sessão de 2 horas com um especialista custa em média R$350. Para muita gente, é um valor que vale a pena pagar. A dona da Cookie, por exemplo, está animada com o progresso da cachorrinha. Ela traz alegria para sua casa? Muita, muita. Ela é muito carinhosa. Ela é uma coisa, um docinho.